Vamos fazer 8 a soma. 8,5, 8,5 e 7. Qual é o resultado, portanto, da votação do Anderson? Da Mata, só um pouquinho aí. 24 pra... vírgula... É isso? 24 calma aí, redondos. Calma aí. 24 redondos? 0. Portanto, com este resultado, a somatória, portanto, aí tudo, o eliminado da tarde é você. O Anderson. O Anderson, infelizmente. Mas, parabéns, pode cumprimentar os... Parabéns às meninas. O que vocês devem tirar daqui é uma lição de tudo que o jurado disse. O fato de estar passando para uma outra, para outra etapa não é garantia de nada absolutamente. Vocês têm que realmente evoluir, buscar melhorar, ouvir tudo aquilo. O Anderson tem uma possibilidade, uma chance de voltar. O Anderson vai retornar ainda numa tarde de repescagem com os outros eliminados, vai cantar de novo. E aí você aí de casa é quem escolhe se ele volta para a competição, e a gente está torcendo por você. E vocês, meninas, continuam na competição, tá Parabéns. Bom? Parabéns! Vão voltar com outras músicas. E é isso aí. Valeu, e então. Aí, minha produção? Boa sorte, então, nas novas etapas da Voz de Ouro do Piauí. Obrigada, gente. Um abraço, até a próxima oportunidade. Bom.